Eu estou com a expectativa para o dia aqui em Curitiba. Hoje é o dia que o ex-presidente Lula vai prestar o seu depoimento nessa ação do triplex do Guarujá. E ele vai, depois que 73 testemunhas não só não o envolveram nenhum ato ilícito, como o inocentaram. Esses depoimentos de 73 testemunhas mostraram de uma forma clara que o ex-presidente não praticou qualquer ato ilícito na Petrobras e também que não é dono desse triplex. Então, a nossa expectativa é que seja um depoimento bastante sereno e que ele vai, de uma vez por todas, liquidar qualquer dúvida em relação a esse triplex do Guarujá.